Eu tenho uma boa notícia e uma excelente notícia. Qual é a boa notícia? O jantar de hoje, na verdade, é na Quinta Rua, especialmente preparado por um dos jovens chefes mais promissores de Paris. E qual é esse restaurante? Meus amores, sempre compartilho para vocês aqui que eu tento levar a maternidade de forma muito leve, e isso desde a gestação. Foi algo que eu tinha colocado na minha cabeça já, que eu ia tentar levar a maternidade de forma leve. Gente, alguém consegue concentrar com esse neném rindo? Não é segredo para ninguém aqui que eu sempre adorei acompanhar canais de maternidade, sempre fui viciada em canais de maternidade lá no YouTube, sempre acompanhei também influencers mamães aqui no Instagram. E, gente, uma coisa que eu sempre reparei e que eu via em muitas dessas mamães é a frustração. A frustração a respeito das expectativas que se criam em relação à maternidade. Seja no tipo de parto, seja no tipo de amamentação, né? Ou peito, ou mamadeira. Seja com chupeta ou não. Sempre voltadas às expectativas da mãe. Você pode perceber que as frustrações que vêm em relação à maternidade, ela vem devido às expectativas frustradas que a mãe teve. E não às expectativas do bebê. Entende? Isso porque a mãe já planeja tudo na cabeça dela. Não, porque eu vou, porque eu quero, porque vai ser assim. E às vezes não é assim. Às vezes as coisas tomam um caminho diferente. E tá tudo bem. Sempre coloquei na minha cabeça que eu iria deixar a minha maternidade rolar. Eu ia deixar ela fluir da maneira como ela tinha que acontecer. É claro que eu queria ter amamentado o Teodoro até os 6 meses, mas não rolou, não fluiu assim. Quando você abaixa as suas expectativas e coloca como prioridade o bem-estar do teu bebê, nada do resto importa mais. Se ele tá mamando no peito, se ele tá mamando na mamadeira, nada disso importa mais, porque importa ele tá saudável, ele tá ganhando peso. Se ele tá chupando chupeta, se ele não tá chupando chupeta, também não importa, importa ele tá bem. Entende? Gente, se ele veio de cesárea ou se ele veio de parto normal, não importa. O importante é que ele veio ao mundo de forma saudável e que você tá bem e que foi uma experiência boa pra vocês dois. Entende? Abaixem as expectativas de vocês e deixem a maternidade fluir, deixem a maternidade acontecer. Entendam que não existe uma receitinha de bolo. Sabe? Cada bebê é de um jeito, cada maternidade é de um jeito. Você pode ter 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 filhos, gente, que com todos eles vai ser diferente, porque cada pessoa ela é única, entende? Não existe competição pra ver quem é a melhor mãe, não existe isso. Cada mãe dá o seu melhor pro seu bebê, sabe? Eu nunca coloquei, sempre coloquei na minha cabeça que eu não tô competindo com ninguém pra ser a melhor mãe. Eu tô tentando ser a minha melhor versão pra ele. E só pra ele. E é isso que importa. As minhas expectativas não importam. Importa ele estar bem. Então, pra mim é isso que é maternidade leve. É você colocar o bem-estar do seu filho sempre como prioridade e não as suas expectativas. Gente, só pra finalizar aqui o que eu tava falando, né? Agora sem o Teodoro, porque nem eu consigo concentrar com ele, assim, todo risonho. E, gente, esse menino é muito blogueiro, né? Não pode ver um celular que já tá se arreganhando. Vai, ó. Brincadeiras à parte, tá, gente? Só pra finalizar agora o que eu tava falando ali com vocês. A gente, infelizmente, vive numa sociedade que só apedreja as mães. Não tem uma outra expressão pra poder falar aqui pra vocês, mas mãe é muito apedrejada, gente. É muito cobrada. Vocês acham que eu também não sou cobrada? Eu que venho aqui, exponho a minha maternidade pra vocês, exponho a minha vida. Eu recebo 1 bilhão de palpites diariamente, positivos e negativos, entende? E não tenho o que fazer a não ser ignorar. Porque eu penso assim, cara, eu conheço meu filho, entende? Eu tô com ele 24 horas por dia, eu conheço meu filho. A gente tem uma coisinha chamada instinto de mãe. A gente sabe o que é melhor pra eles, entende? Então, conselho que eu posso dar pra vocês é ignorar, sabe? É ignorar aqueles comentários negativos de quem não tem nada pra agregar, sabe? Só te diminuir, te desfazer. Ignora. Quando você receber uma crítica, em relação à tua maternidade, olha pro teu filho. Olha pra ele. Aí você vai saber se você tá fazendo errado ou não.
Gente, nós mães, a gente tem o sentido de mãe, a gente sabe o que é melhor para eles, entende? E, infelizmente, existem pessoas desnecessárias. É aquilo que eu falei, sabe? Não é porque fulana fez assim que você tem que fazer também. Não existe uma receitinha de bolo. Cada criança é de um jeito, cada maternidade é de um jeito e tá tudo bem, sabe? Não é porque você teve cesárea ou normal que você é uma mãe melhor do que a outra, porque você amamenta no peito, que o seu filho é melhor do que o outro. Nada disso define o principal, que é amor, carinho e educação. Sabe, gente, não importa como as coisas estão fluindo na sua maternidade, se foi cesárea normal, se foi chupeta, sem chupeta, se é fralda descartável, se é ecológica, se é cama compartilhada, se é bebê dormindo no quarto sozinho. Não existe certo e errado, entendam isso. Não é isso que vai definir. O que vai definir, o que importa de verdade, é o amor, o carinho e a educação que vocês vão passar para os filhos de vocês. É só isso que importa. E a partir do momento, sabe, que a gente coloca na nossa cabeça que o que importa é o bem-estar da criança, não as nossas expectativas, e o carinho, o amor e a educação que a gente está passando para eles, gente, a gente consegue levar a maternidade de forma muito leve. Então, você fez estrago na sua fralda, hein? Você fez estrago na sua fralda, filho? É? Você fez estrago? É? E deu pro papai limpar ainda, mamãe, né? Quem que vai tomar banho agora, Teodoro? É você? É? É você? É você que vai tomar banho agora? Quem que tá tomando banho? O Teodoro tá tomando banho, tá? É. Você tá tomando banho gostoso? É? Ai, que banho gostoso! Você tá tomando banho? Ai, meu Deus, a mamãe não aguenta! Não aguenta! Não aguento! Acabei de colocar a fralda aqui nesse bonito. E, gente, queria dar uma dica pra vocês. Eu comprei esse hidratante aqui, ó, da Johnson's. Esse aqui, ó, Hora do Sono. Gente, que hidratante gostoso. Eu sempre faço uma massaginha nele, né? E aí, nossa, eu amei esse hidratante. Eu tô doida agora pra comprar o sabonete, sabe? Hora do banho. Quando eu comprar, eu falo pra vocês. Mas esse hidratante, além de ser cheiroso, deixar o bebê com a pele super agradável, é ótimo, né? E aí, nossa, eu amei esse hidratante. Eu tô doida agora pra comprar o sabonete, sabe? Hora do banho. Quando eu comprar, eu falo pra vocês. Mas esse hidratante, além de ser cheiroso, deixar o bebê com a pele super agradável, é ótimo. Temos neném de pijama querendo comer a sua mão, né? Gente, eu aproveito esse momento que eu troco ele, ó. E aí eu já passo esse remedinho aqui de narizinho. E também, ó, já deixo aqui pronto. Pronto, um cotonete pra limpar esse ouvidinho. Estamos aqui, Teodoro. Melzinha, né, Mel? Oi, filha. É? Gente, geralmente depois do banho o Teodoro mama. Porém, o que que acontece? Hoje ele mamou, era 6 horas da tarde. Então agora ele não vai querer mamar. Vou ter que esperar até umas 8h10, por aí, pra ele mamar de novo, pra eu poder fazer ele dormir. Enquanto isso, eu vou ficar aqui, ó. Brincando um pouquinho com ele, entretendo um pouco. Vocês sempre me perguntam dessa cadeirinha aqui dele. Gente, essa cadeirinha ele ganhou de presente do irmão do Danilo e da esposa dele, da Nai. E essa cadeirinha aqui, gente, ela vibra. Ela tava sem bateria, né? Mas o Dan comprou bateria hoje, ó. Aí você clica aqui, ó. Ela vibra, gente. Muito gostosa.